Iguaçu, 3:30 da madrugada, ocorrência na 85ª DP. Tudo aconteceu quando ela chegou atrasada, eram 3:30, alta madrugada, e sua mãe a esperava no portão. Logo pintou bate-boca, a mãe já gritando, tava quase louca e exigia em altos berros alguma explicação. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Eu fui da auxílio extra. Trabalhei como patrão. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Sacada, não resistiu e aderiu à parada, defendendo em couro a pobre donzela. Ela foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da um serão extra, trabalhou como patrão. Ela foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Aquela bem fininha, perguntando o porquê da confusão. Mãe e filha acabaram parando na delegacia. Aquelas alturas ninguém mais dormia, lá fora se ouvia só a voz.